Olá pessoal, eu coloquei aqui no vídeo alguns itens de decoração para vocês organizarem a sua festa. Todos esses itens vendem na Shopee. Vai ser muito fácil de vocês acharem para comprar, porque o link vai estar aqui abaixo no box de informações e também no primeiro comentário fixado. Espero que vocês tenham gostado das ideias e cliquem bastante aí, ó, para aproveitar as promoções da Shopee.